gar nicht im Avion, das war. Estamos olhando para o avião aqui. Ali vai ver a vista da janela aqui, gente. Estou em Londres, estou em Frankfurt. Olha como é o banheiro no avião. Olha que estação de metrô aqui em São Paulo, gente, olha. Tem essa linha lá embaixo ali, tem outra linha ali, olha, tem uma linha ali, tem outra linha ali, tem aqui em cima, olha ali. A estação de metrô aqui é bem grande, gente. Olha. Ali tem outra linha aqui. Pessoal, vamos sair aqui, olha, R$10 para no Tec da casa, prato feito, 10 contos aqui em São Paulo. Ali, a vista, olha o outro lado ali. Bom, pessoal, bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, estou aqui em São Paulo. Não estou mais em Gramado, não tenho Canela, estou aqui em São Paulo. Fui lá passear em Gramado, Canela, e passei uns dias lá. Agora estou aqui em São Paulo, gente, e vou viajar para Frankfurt. Eu vim com uma companhia de alemã, viajei com uma companhia alemã, ó, já viajei com quase todas as companhias do mundo, gente. E nunca tinha viajado com essa companhia, viajei pela primeira vez com essa companhia que é Lufthansa. Viajei com Lufthansa e viajei o quê? Viajei de Dubai, viajei Dubai para Frankfurt, para Bruxelas, viajei de Bruxelas para Londres, viajei de Londres para Frankfurt na Alemanha, e de Frankfurt na Alemanha para São Paulo. Depois aqui já viajei muito aqui no Brasil, viajei para muitas cidades, Goiânia, Caldas Novas, e Rio de Janeiro, Uberlândia, e Gramado, Canela, lá para Rio Grande do Sul, viajei para Curitiba, Caxias do Sul, Porto Alegre. Só que eu vou viajar para Frankfurt e com a companhia Lufthansa. É um avião muito grande, gente. Avião muito, muito grande, com muito conforto. E é uma companhia muito boa, a companhia alemã, Lufthansa. E então, como é a companhia alemã e comprei passagem com escala, quando eu vim com escala, que é porque eu comprei passagem quando eu estava lá na Bélgica, comprei passagem na Bélgica, em Bruxelas, no aeroporto de Bruxelas. E o que aconteceu? Comprei passagem em Londres para São Paulo. Só que eu comprei passagem com escala, comprei passagem com escala em Frankfurt. Aí, como é com Lufthansa, a escala em Frankfurt. Então viajei de Londres para Frankfurt, passei acho que 3 horas em Frankfurt, escala, e depois eu vim para São Paulo. Agora vou para São Paulo para Frankfurt, vou passar 5 horas, depois eu vou para Londres. Se eu quiser, eu fico em Frankfurt. Como não tenho bagagem, só tenho bagagem de mão, posso ficar lá em Frankfurt. Posso sair lá em Frankfurt. Entendeu? Se eu quiser. Se eu quiser, eu vou até Londres. Mas dá quase a mesma coisa, porque aí depende, porque de Londres, se eu quiser, eu pego um Flixbus, e eu vou para Holanda se eu quiser.
Se eu não quiser, eu pego outro avião, vou para Portugal, por exemplo, para outro lugar. Então você tem essa vantagem, e quando você chega nos países europeus, você tem essa vantagem de viajar para qualquer lugar, assim com preço acessível. Por exemplo, de Londres eu posso pegar Flixbus, eu posso ir para Bruxelas, eu posso ir para Holanda. Se eu não quiser, eu posso ir para Portugal, eu posso ir para Itália, para Roma, Milão. Então você tem essa opção de viajar para vários lugares dentro da Europa, sim. De ônibus, de autocarro, que é Flixbus. Entendeu? Ainda por enquanto não decidi para onde que eu vou. E por enquanto eu vou para Londres. Eu posso sair em Frankfurt e não ir para Londres. Eu posso sair em Londres e passar um dia ou passear um pouco na cidade ou passar algumas horas lá em Londres, não sei. Ou passar um dia ou dois dias, não sei. Ou então posso chegar em Londres e pegar o Flixbus. Com certeza acho que vou pegar Flixbus. Ou vou pegar um avião para Lisboa. Não sei se eu vou para Portugal ainda, não sei, gente. Eu não sei se eu vou para Lisboa. Eu não quero ir para Holanda por causa da alergia. Ainda tá tendo muita alergia na Holanda. E mês de junho é alergia. Eu só ia para Holanda mês de julho, mas vou ter que voltar para Londres. Então, e não sei se eu vou para Holanda, ainda não sei. Por causa da alergia, estou pensando se eu vou ou não vou, ou se eu vou para Portugal. E Lufthansa é uma companhia muito boa, gente. Tem avião muito grande, gente, com muito conforto. Já também tem Wi-Fi, tem tudo. E poltrona é muito confortável. Você senta no banco, muito confortável, tem muito espaço. Tem televisão com muitos canais, tem ar-condicionado. Eles dão lá já o cobertor. Gente, tem tudo, gente. Comida muito boa. E variedade de comida, suco, bebida, tem tudo lá. Olha aqui meu bairro, gente. Olha aqui meu bairro. Eu moro aqui, gente. Essa é a ilha onde eu moro. Já mostrei em outros vídeos. Ali ficou o Deloitte. Aquele bairro ali famoso. Aqui é a ilha onde eu moro. Aqui é a ilha onde eu moro, gente. Olha aqui as casas. Aqui é muito bonito, muito legal. Aqui. Tá vendo? Estamos aqui nessa ilha.